A expressão jurídica de hoje é descaminho. Alguém arrisca um palpite? Descaminho? Descaminho. Ah, isso deve ser descaminho, né? Ah, eu me descaminhei de tal local que eu ia, alguma coisa assim. Pô, no meu pensamento é uma pessoa descaminhada. Desorientado, não tem rumo, não sabe pra onde é que vai, tá descaminhado. Valeu a tentativa, mas eu vou ter que pedir ajuda ao professor Toguinho. Pessoal, a palavra está no Código Penal Brasileiro. É um crime praticado contra a ordem tributária. Fica caracterizado o descaminho quando uma pessoa tenta burlar a legislação tributária, exportando ou importando mercadorias sem recolher o imposto devido.